Vira, vai pular na fogueira, vai! Vai, japonês, sua vez. De novo. Pra abrir as pernas. Eu tenho dó de abrir as pernas. Tá comigo. Ah, o quê? Fala. Vamos ver se é um... Amém. Olha, eu sei, não precisa te provar. Graças a Deus que dá um que trouxe mesmo não ia. A fogueira. Desgraça. Vai pegar fogo no botico. Vai. Refresca, hein? Vai que vai abrir, sabe? Não vai pegar fogo, vai não. Abrir. Tem que arrumar mais negócio, tá acabando.